Olha, veja bem a malinação de que não tem o que fazer. De moleque desocupado. Ó, essa bichona aqui, ó. O pavio dela sortou-se. Isso aqui é uma mega bomba explosiva, muito perigoso e arriscado. Não faça isso, eu faço porque a área aqui está isolada, eu sou sem vergonha e tenho um leve conhecimento, um bom conhecimento de como manusear esse bagulho, entendeu? É muito arriscado, perigoso. Vou estar soltando ela aqui nesse resto de fogueira do mês de outubro de 2024. Fogueira aqui é todo mês tem uma, no Agreste de Pernambuco. Então, ó, ali tá vendo que tem uma brasinha acesa ainda, ó, bem acendidinho ali. Então eu vou botar a bichona lá e vou filmar aqui para ver o que acontece. Só que eu vou ficar mais distante, escondida, porque é perigoso. Mas eu sou sem vergonha, vamos ver, né? Tá aqui a bichona, o pavio dela soltou-se, mas ela tem a polva dentro, a polva dentro. Agora vamos deixar ela aí para ver o que vai acontecer. Vou ficar meio escondido, protegendo aqui a rua, para que não venha alguém, porque não se sabe o que pode acontecer. Aqui, ó. Aqui, portanto, tem 5 casas, mas as pessoas estão lá dentro. Olha, boinica. Acabou que não explodiu. Deu só uma queimação de polva, mas eu acabei que perdi o ato do perigo. Isso é uma bosta. Então tá aí, galerinha. Mais um belo vídeo aí pra nós. Na rede social Kayai e Tok Tok. Valeu.